Agora, o exemplo da semana. Mais uma vez, é um mau exemplo. E vou-lhe dizer desta forma. Há gato no quilamba. Eu explico. Esta expressão gato reproduz-se na circunstância dos nossos bairros suburbanos, quando um vizinho não tivesse corrente elétrica, puxava a energia elétrica da casa do outro vizinho por via de uma ligação, digamos, anárquica. Isto está a acontecer no quilamba. Há gato no quilamba, infelizmente. Doutora Carla Prudente, como é que isto é possível? Acho que isso nos remete àquele paradigma que normalmente se levanta se nós estamos crescidos ou desenvolvidos, não é? Entre crescimento e desenvolvimento, acho que... Nunca me ocorreu que isso fosse ser possível na centralidade do quilamba, porque, realmente. Por acaso, o quilamba é a nossa cidade de referência isto da é nossa inovação. Angola desenvolvida, não é? E então, é uma complexo porque são questões que têm a ver não só com a educação primária, mas com a consciência coletiva. A sua liberdade termina onde começa a liberdade do outro. Enquanto angolanos, da sociedade desenvolvida e aprimorada que nós buscamos, a cada um de nós cabe uma responsabilidade. O fato de violar, não é? Uma caixa, se assim se pode chamar, da onde parte a corrente para todos, e por um gesto impensado de um indivíduo prejudicar todos os moradores do edifício, exatamente, quer dizer, ó, a tal questão, ó, ficamos todos mal, ou então ninguém fica bem, mas é preciso nos cultivarmos a bons gestos, revermos a nossa conduta enquanto indivíduos, porque a sociedade harmonizada, justa e desenvolvida que buscamos passa por esses pequenos gestos de honestidade, abstinência e sentido de coletividade.